cerimônia oficial de inauguração do Hospital Unimed Ribeirão Preto, seguida de coquetel. Light a fire they can't put out. Carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me son, don't let... Dr. Álvaro Afonso Truitt, presidente da Unimed. É um sonho realizado? Sem dúvida, Nils. Eu acho que esse dia é um dia muito especial para a Unimed, que a gente inaugura o nosso hospital. Aí, depois de uma história de 45 anos, né? Quer dizer, é um privilégio ser presidente numa instituição que, comemorando seus 45 anos, está inaugurando um hospital de altíssima complexidade, o Hospital Unimed Ribeirão Preto, um hospital com 140 leitos, 120 leitos clínicos cirúrgicos, mais 20 leitos de UTI, um parque tecnológico assim... de primeira, todo ele é construído dentro da sustentabilidade que hoje as construções exigem. Então isso é um privilégio não só para a diretoria, mas para todos os cooperados e para todos os clientes da Unimed. E o governador aqui inaugurando, não é uma honra muito grande, né? Sem dúvida, a presença do governador, da prefeita, de representantes daí das instituições financeiras, Santander, Desenvolve São Paulo, Itaú, vários parceiros nossos aí na construção do hospital, realmente é um excelente privilégio. Está lindíssimo a Unimed Ribeirão, através do senhor, está de parabéns. Muito obrigado, Nils. Você sabe que a gente é parceiro e eu estou muito feliz de você estar aqui hoje cobrindo essa festa maravilhosa. Dr. Eudes Aquino, presidente da Unimed Brasil. Dr. Eudes, nós sempre nos encontramos em grandes ocasiões aqui, na colocação da pedra fundamental, no fórum, e hoje, nessa inauguração importante, o que o senhor me fala? Ah, isso aqui é o coroamento de um empreendimento extremamente planejado, que começou na diretoria anterior, com a aquisição do terreno, a posição da pedra fundamental, e agora com a conclusão e entrega da obra à comunidade de Ribeirão. Isso tem uma importância que não dá para a gente quantificar, não dá para a gente mensurar. A senhora tem uma ideia, Ribeirão hoje tem aproximadamente 1.000 leitos públicos e quase 1.400 leitos hospitalares. Esses aqui vão se somar a essa cadeia de leitos, que ainda é insuficiente para Ribeirão Preto. Eu falei para o Álvaro quando estive aqui, há pouco tempo atrás, acho que um mês e meio, eu digo, daqui a 2 anos, isso aqui está em obra de novo, você está aumentando o hospital. Então, uma retribuição do sistema Unimed em Ribeirão Preto e região ao reconhecimento que a população, a comunidade faz à Unimed. Aqueles que têm uma condição econômica que permita adquirir um plano, eles prestigiam a Unimed. Reconhecem o diferencial de qualidade, a tradição, e é mais do que justo, é obrigatório que a Unimed retribua isso, construindo um hospital desse porte com essa tecnologia. Doutor José Grilo Neto, presidente da Federação das Unimedes do Estado de São Paulo. E essa inauguração hoje para a federação? Bom, nós já estivemos aqui no mês passado. Sim. Fazendo uma apresentação aos empresários. Do fórum? Do fórum. Isso aqui, quem ganha é Ribeirão e a comunidade de Ribeirão. Um dos hospitais mais bonitos do Estado de São Paulo, muito bem feito, com uma diretoria extremamente capaz, desde a que antecedeu a essa atual. Ganha muito. Está muito bonito, né? Muito bonito, é um hospital de primeira linha, extremamente adequado, com todos os recursos necessários. Olha, não faz nenhuma diferença daqui de São Paulo.
Doutor Antônio Luiz Chaguri, diretor de mercado da Federação das Unimedes. Do estado de São Paulo. E ex-presidente da Unimed. Chaguri, que beleza. Nós sempre falamos desse hospital há quantos anos e agora o sonho está realizado. Então, né, você acompanha de perto, né? Desde o nascimento e agora o parto, né? Estamos... Que você é bom nisso, né? Nós estamos vivenciando um nascimento, um sonho de todos os cooperados da Unimed Ribeirão Preto. Durante a nossa gestão, durante aqueles 3 anos, nós conseguimos dar um bom andamento nessa obra. E agora, finalmente, estamos aí doando para a cidade de Ribeirão Preto e para aquela população que sempre prestigiou a Unimed, confia na Unimed e virá a confiar mais ainda agora. Com esse hospital magnífico, de primeiro mundo, com todas as características que um hospital precisa ter e que essa cidade merecia. Médico do passado, me lembro de meu tio-avô, e ele foi um dos inspiradores da minha vocação, era o médico e a sua maletinha, com estetoscópio, aparelho de pressão, aquela colher para baixar a língua, era ele e a sua maletinha. Hoje, as equipes são multiprofissionais, a tecnologia é impressionante, um aparelho de última geração, ressonância magnética 3D, que tem aqui nesse hospital, custa 2,5 milhões de dólares, um aparelho. Então mudou tudo. Aí o Brasil, que já tinha na década de 60 cooperativismo de produção, passou a ter algo inovador que não existia no mundo, que foi a cooperativa médica, onde os cooperados são médicos para poderem prestar um bom serviço à população. O ano que vem faz 50 anos e Ribeirão Preto está entre as primeiras 10. 140 mil usuários, 950 médicos e com essa estrutura aqui, com equipamentos de última geração, medicina de média e alta complexidade aqui, 10 salas de cirurgia, 20 leitos de UTI, padrão médico de excelência, conduta ética exemplar. Então a gente fica muito feliz. Deputado Federal Antônio Duarte Nogueira Júnior. Nogueirinha, que honra o hospital ser na rodovia que tem o nome do seu pai. E seu pai foi um dos fundadores da Unimed, né? São coincidências muito emocionantes para mim, do ponto de vista pessoal. Ele foi médico fundador da Unimed em 1971, depois recebeu homenagem póstuma pela Assembleia Legislativa em denominar o Anel Viário Sul, a rodovia que corta essa região de rodovia Prefeito Antônio Duarte Nogueira. E a conclusão e entrega desse hospital de 140 leitos, 20 leitos de UTI, 10 salas de cirurgia, vai ao encontro à vocação e às necessidades da nossa cidade, de ser uma cidade em excelência na área médica, de formação de profissionais, de quadros que operam a saúde pública e, ao mesmo tempo, ir ao encontro dos mais desafiadores problemas do Brasil, que é a saúde. Então, toda a ação, seja pública, seja privada, seja conveniada, que traga mais infraestrutura hospitalar, infraestrutura médica, de atendimento, de pesquisa, de prestação de serviço, ela gera muito emprego, ela fortalece a vocação da nossa cidade e ela puxa ainda mais Ribeirão Preto para aquilo que tem que ser ela no futuro, uma cidade global, uma cidade de alta tecnologia, de redução substancial das distâncias sociais e uma cidade em excelência na área de planejamento, para que a gente possa fazer mais com menos e as pessoas serem mais prósperas e felizes.
Vera, minha amiga. É isso aí. É isso aí. Bom te ver de novo, Neuzinha. Que bom. Ô, Darcy, você falou que a localização desse hospital é na esquina do mundo. É verdade. Porque um grande número de carros passa por aqui, tanto pela avenida quanto pela rodovia. E interliga que nós temos o Ribeirão Shopping, nós temos a Zona Sul, nós temos o Bonfim Paulista, nós temos saídas para as outras cidades da região. Quer dizer, é na esquina do mundo, um lugar super bem localizado, fácil de achar. O hospital ficou muito imponente, ficou muito bonito. Foi construído em tempo recorde, uma tecnologia de primeiro mundo. Realmente, eles estão de parabéns. E Ribeirão Preto ganha mais 140 novos leitos, sendo 20 leitos de UTI. Isso é uma beleza para a cidade. Estou muito feliz. Parabéns, Unimed.